Sejam todos bem-vindos ao campeonato de 2019 da Fórmula 2. Temporada nova, escalação nova com pilotos ansiosos para deixarem sua marca no mundo do automobilismo. Alguns nomes novos e o retorno de alguns favoritos, todos em busca do título do campeonato. Não estou sozinho esperando pela corrida de hoje. Meu amigo e ex-campeão da GP2, David Valsec, está aqui ao meu lado e já está ansioso pelo início da prova. Tudo bem com você, David? Olá, Alex! Eu tô ótimo, obrigado! E realmente eu tô muito empolgado com a largada. Eu tenho a sensação de que a prova de hoje vai ser especial. A distância até a curva 1 não é grande, então os carros vão estar grudados. Cuide-se! Fácil para você. Nossa diferença atrás é de 1,7 segundos. Linda estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora.
está na primeira posição, está na liderança. A diferença de tempo para o carro de trás é de 7,0 segundos. Cuidado com esses pneus. Queremos acabar a corrida com eles. Você tem 20 voltas até o final. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 14,5 segundos. Thank you.
distância do companheiro de equipe atrás de você é de 25,0 segundos. Esta é a nova volta mais rápida da corrida. Nossos dados sobre pneus estão positivos. Você ainda tem muito pneu. Você lidera o pelotão. Primeira posição. A diferença de tempo do carro de trás é de 24,7 segundos. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. 13 voltas para acabar.
Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 37,7 segundos.
posição, está na liderança. Certo, a diferença atrás é de 34,9 segundos. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. 8 voltas para acabar. Você nesta volta. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 45,4 segundos. Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas.
diferença atrás é de 1,6 segundos. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. 5 voltas para o final. Segundos. É de 11,5 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 20 voltas. O tempo na última volta foi de 1 minuto 47,9.
posição, está na liderança. A diferença de tempo do carro de trás é de 13,3 segundos. Cuidado com esses pneus. Iremos acabar a corrida com eles. Faltam duas voltas. A próxima passagem será sua volta final. Esta é sua última volta. A última volta da corrida. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 22,9 segundos. Absolutamente incrível, simplesmente sensacional. Muito bem. Eles já vinham lutando por isso há algum tempo. Que vitória excelente da Dennis. Fala, David, qual foi a chave para essa vitória? Ele manteve a cabeça no lugar e foi assim que a vitória veio. Tranquilo, consistente, tudo de ruim que apareceu pela frente foi resolvido com calma e profissionalismo. Assim, ele conseguiu se concentrar em tirar o melhor de tudo, do carro, da estratégia. Ele contornou todos os problemas durante a prova. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Dems é a vencedora de hoje. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas ficaram assim na tabela dos pilotos. Foi um bom resultado para Sérgio Sete Câmara, que ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. E agora, David Valsec, deixa eu perguntar. Quem foi o piloto do dia? Ah, é difícil escolher. Mas pelo instinto, vou de Nyck de Vries. Olhando a concorrência, ninguém se destacou tanto quanto ele hoje. Agora vamos ver a classificação das equipes. A Dems chegou ao topo da tabela. Chegamos ao fim da corrida de hoje. Obrigado por estarem conosco nesta que foi, com certeza, uma grande corrida. E nos veremos novamente na próxima prova daqui a algumas semanas. Até lá! Um abraço meu e do David.